Por que esse cara tá cavando um buraco no meio do deserto para plantar uma árvore? Isso é possível? A resposta é sim, ele está fazendo uma desertificação, usando um método para plantar árvores em regiões áridas onde quase nada cresce. Com essa ferramenta, ele primeiro faz um buraco na areia e, através de uma mangueira, ele coloca a água dentro do solo para infiltrar e criar uma bolsa de umidade ao redor de onde vai plantar. Então, ele planta uma muda de árvore na areia e, com um pouco de palha, ele passa a muda através dela, que serve para reduzir a evaporação da água no solo e, quando se decompõe, adiciona nutrientes ao solo pobre do deserto. Esses resultados são de anos cultivando essas plantas, deixando no verdadeiro oásis e assim combatendo a desertificação no mundo.